Fala galera, aqui tá falando Eric Souza. Gente, tava andando na minha Comet, isso aqui é a Cometzinha 2011. Tava andando na minha moto, eu vi um barulho estranho na banda do motor. Barulho como se tivesse alguma coisa solta, alguma coisa encostando, entendeu? Aí eu comecei a observar, comecei a mexer e eu achei um pequeno detalhe. Vou me abaixar aqui, vocês devem ter cuidado. Aqui ó, nesse peão ele tem uma travazinha. Essa trava aqui. Deixa eu focar. Pronto. Aqui, essa bichinha ela é entortada pra baixo. Ela tá solta já, ó. E o peão, ó. Dá pra ver, ó. Tá frouxo. Ó. Ó. Isso aqui em algumas motos, ele até solta, esse parafuso sai. E o peão pode sacar fora e é capaz até de furar o bloco aqui do motor, entendeu? Então você tem que ficar de olho nisso aqui. Vamos tirar, vamos dar o acústico, vamos travar a porca. Beleza?